jogando 99 noites na floresta com a minha amiga. E eu vou ensinar vocês o jeito mais rápido de vocês upar a fogueira nos primeiros dias. Então a gente já começa quebrando todas as árvores ao redor do mapa. E depois que a gente quebrar todas as árvores, a gente não vai acender o fogo de primeira, tá, gente? A gente vai guardar as madeiras ao lado do fogo, pra assim no dia 2 nós colocar as madeiras no fogo. Olha, sempre tem algum carvão por aqui e vocês sempre peguem, tá? E depois a gente vem plantando aqui, né, as mudas, pra gente sempre ter muda perto do fogo, pra gente não precisar ficar indo lá longe, né? Agora eu vou pegar esse carvão e vou usar para poder acender o fogo e upar a fogueira para o level 2, já que eu acabei de acender. Então você vai pegar todas as madeiras que você reservou ao lado e você vai colocar tudo no fogo, tá bom? Aqui eu tava sendo atacado por um lobo alfa. Aí eu achei esse baú dourado e eu fui abrir pra ver o que que tinha. E eu consegui um machado forte no dia 4. Logo depois eu fui trocar um comerciante e peguei um saco bom. E é isso, gente. Consegui upar a fogueira em 6 dias. Espero que vocês tenham gostado.